de Munique, PSG, que irá para a final da Champions League. Rapaziada, vai ser um desafio de falta. Então, ó, tamo com a rapaziada da boa aqui hoje. Vem, Bruninho, do Hora Esportiva. Bruno Barros. Ó, a Alemanha, torço pro Borussia. Mas hoje que eu vou estar representando o Bayern de Munique, vou levar o Bayern pra final, viu? Quero ver. Quero ver se a faltinha tá em dia. Quero ver. Tá de olho, então. Show! Vambora! Vamos, vai fazer o que hoje? É um desafio de falta, né? Básico. Básico. Você tá ligado com o chute? Não, ele tá falando muito, tá falando muito. E vem o cara que é o maior dono da internet. Fala, vai ganhar hoje? Ó, hoje eu tô de Borussia, tá? Não é Itália, tô de Borussia. É, Borussia. Mas eu vou ganhar, tá? Borussia tá chegando forte aí pra acabar com a raça do Mbappão. Mbappão, melhor padeiro da França, bora pro vídeo. Vamos de primeiro em 5, chute pra cá. Pra pegar o esquema, vai. Vamos começar como já. Vamos pegar o esquema, vai o golaço. Eu não acredito nisso, não! Ai! É o quarto? É o quarto já? O quarto, é o último, amigo. É o terceiro. Caraca! Eu nem vi, esse cara tá me roubando. É o quarto. Não, mano. É o quarto. A Bayern! Nossa! Ah, parolei, mas vambora, vambora. Tem 50 rodadas, terceira rodada. Aí, bola procura, né, pai? Mais força. Representar Borussia Dortmund. Pula! Último chute, hein? Tá, Dudu? Field goal! Relaxa, só aquela tirada. Pula! Pula! Ah, mano! Pra corar! Toma! Boa, que rapaz, isso, hein, mano? Vamos! Essa é a barreira mais medrosa que eu já vi no Brasil, mano. Rapaziada, o segundo desafio vai ser: a gente vai ajeitar, o cara vai pisar e vai chegar batendo no gol. E vamos ver. 5 chutezinhos de cara também. Vai. Bora, primeiro chute. Nossa, rapaz. Bora, só vamos pra pegar esse aqui, só vamos pegar. Nossa, ai, que é verdade. Ele deu passe pingando, tava pingando. Não, ele quer ser que errou ele. É. Não, deu passe. Eu não. Sei que errou. Ó, redondo, pai, ó. Agora sim, agora você pode vir. Caralho, mano. Mano, sério que o pé é meio torto, né, mano? Tem. Pra que lado ainda? Pode vir já. Pode vir daí, ó. Ó, você bater aberto, pode vir já. Até parece que ia, até parece fiz que ia. Fiz umzinho só. Fazer de ó. Benzema. Seja imprevisível. Nunca deixe o próximo saber o seu próximo. Nunca deixe o. Nunca deixe seu próximo seu. O seu rival. É isso aí, se isso assim está na frase. Não. Vou chegar, Beto, vou chegar. Oh. É assim mesmo. É assim mesmo. Assim mesmo. Ai. Vou devolver igual vocês estão. Ai! Aí, ó. Fala! Fala dele! Fala dele! A cozinha dele, ó! A cozinha dele! Nossa, que Harry Kane feio! Corta! O botinho, né? Só pulei porque tava gravando sua. Três! Vai, Bruninho! Meu rei, você quer pôr força, é jeito. Não, mano. Ó, Borussia. Pode chegou vir, na jogador. Champions. Chegou na Champions e chegou chegando. Marcos Reus, ele que vai decidir a Champions League. Vocês vão ver. Anota aí, Marcos Reus. Notou?
Deu tempo de anotar? Ó. Você quer marretada do Tom? Ou tu quer porra dele de LED? É, do doce açucarado. Sendo bem, você vou falar. Só quer mel, só quer mamão? Acha que é fácil chutar pancadão? Era pra fazer trivela. Não foi, galera. Faltou efeito do Instagram. Nossa, que bola ruim até. Borussia ressuscitou. Você tá de fora? Eu não peguei pra. Agora vamos pra semifinal de verdade. Real Madrid contra Bar no X1. Quem ganhar daqui pega os caras lá também. Então, ó, vambora. Pega ele, Bruninho. Sou você, moleque. Pega ele, Kim. Vai, cara. Ah, como que é? Ai, meu Deus do céu. Vai ser no esquema. Chega, faltou ar. É, Bruninho, pega. Fica pingarão. Isso, rouba. Caraca. Direita, isso. Ai, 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 ai. Eu ouvi meu nome? Geme meu nome! Dudu! Vamos, Marichu! Você é louco? Acabou, vamos pra final. Real Madrid e Borussia. Comenta aí quem vai ganhar. Já comenta antes de ver o vídeo, hein, safado. Rapaziada, a final vai ser pênalti. Real Madrid versus Borussia. Eu contra o Dudu. Então bora. Quem você acha que vamos ganhar? Comenta aí. Ah, vai Real Madrid. Comente aí quem vai ganhar essa disputa. Real Madrid ou moleque? Na moral, eu errei pra dar vídeo aí. Conheço, Bruno. É 5 chutes, amigo. Vai dar vídeo mesmo, gente. É a chuteira que desamarrou. A minha também desamarrou. A minha desamarrou. Pera aí que vou amarrar também. Agora sem brincadeirinha. Vai, se você vai sem brincadeirinha, eu vou sem brincadeirinha. Ai. A bola da Champions. Eu não posso ficar criticando o jogador. Eu critico o jogador e faço isso. Feio. Vinha descendo. Ah, pega, menor. Você quer uma retada do Tom? Ignorância. Em churrasco. Welcome to the map. Roda batendo no grave pesado. É X1. Pelo amor de Deus, mano. O Eric, nossa, tá muito ruim. O cara não consegue acertar o gol, pô. Você é louco, nem o gol o cara consegue acertar. Que grave. Faz o gol e acaba com a brincadeira. Meu Deus do céu. Mas, pô, dei 3 de 3 gol errado. É X1 aí, ô Eric Futs. É fome, eu tô com fome. Se eu tivesse comido, eu já estaria. Ô, louco. Dudu, cheguei. Onde você vai chutar? Fala baixo. Pô, ele comeu 2 filés de peixe, 3 pedaços de pizza doce, ainda tá com fome. Pizza dele. Ah, receba, seu doce. Campeão. Borussia. Borussia campeão. Você é Bayern, burro. Então, rapaziada, você acha que é isso que vai dar? Comenta aí, ó. Comenta aí embaixo. Então, ó, bora pra final. É nóis. Champions League, Real Madrid. Te amo, Real Madrid, ó. Hashtag Real Madrid campeão. Hashtag Real Madrid campeão.